Ai, meu Deus, o céu voltou. Não, não precisa dançar na árvore. Jana, cara, na frente de todo mundo. Fala, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal totalmente maravilhosamente, esplendorosamente aleatório. Eles vão roubar o nosso lanche lá. É, filmar? Tá de olho. Vou roubar meu lanche. Ó, suporte pra comida. Aí, é por isso que serve aquilo ali. E vem novidades essa semana no HB Monster. Nossa. Que eu acredito que vocês vão curtir. Baita. Eu não sei se a gente não vai ter que fazer mais algumas outras modificações. Por quê? Por quê? Fica pro próximo vídeo? Ah, não sei se vai ficar bom. Vamos ver, vamos ver. É bonito o bagulho que eu vou colocar no carro, né? Mas eu acho que ainda vai precisar de mais uma coisa que vai deixar mais bonito ele ficar chavoso. Mas enfim, vai ficar top, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Porque é muito bonito, né, Matheus? Muito lindo. Só que o vídeo de hoje não é sobre o HB Monster. É sobre os meus doguinhos assassinos. Filhinhos. Né, que comeram meu dedo, que acabaram com meu dedo. E cagaram a casa inteira. Tô acabando com a minha vida. Mas enfim, é isso, fico lindo. Eles te fazem não, bem também. Não sei também. Hoje. Nossa. Porra. Eu estou no posto. Mimi. Mimi, chamando patrocínio. Chamando patrocínio, posto Mimi. Nós deixa na descrição. Mas aquele stars do e Instagram. E vem sempre. Eu tô sempre estou batendo cartão aqui. O Bob também, se quiser entrar na brincadeira, tamo aí. Né? Quando eu saio de casa, é pra cá que eu venho. Ah, assim, é aqui. O Jonathan bota os cachorros no carro. Vem dormir no posto. Aqui tem tudo. Aqui tem tudo. Tem banheiro, tem café, tem almoço, tem tudo. Tem janta, tem tudo. Meu Deus. Tem lugar pra brincar com meus dogs. Tem gasolina. Gasolina. Pra ficar no ar condicionado. Pô, tu viu esse carro ali diferenciado? Diferenciado, né? Ele parece feito. Esse carro feito, aham. Aham. Eu acho que ele foi feito, tá? Com roda tipo de Ferrari. Nossa, diferenciado. Né? Parece que esse carro de filme, né? Já pensou tu ter um desse? Diferenciado. Minha cara, só que eu pintaria de rosa. Esse eu ia pintar de rosa. Dá uma melhorada pô, nele, ó. Não sei não, mas aquele eu pintaria de rosa. Ô, oh, da hora. Diferenciado, filho. Né? Cheio de carro velho na minha vida. Que isso? Eu sou diferenciada, eu ando diferenciada. Tá, mas tu, até agora tu não falou o que, tu vai fazer. Dog. Então, o vídeo de hoje é o seguinte. Meus dogs estão aqui. Deixa eu pegar meu café que vai ficar frio. Matheus, pega o café. Pegar o meu, vai ficar frio também. Que cafezinho. Cadê bom. Cadê eles? Peraí que eu não abri o carro. HB Monster, destrava. Olha, ele falou já vou. Olha lá quem tá aqui. Os assassinos. Olá, Lady Jones. Os assassinos. Acordaram. Os assassinos. É, eles são os assassinos. Uhum. Hoje é dia de vacinação, dia de tomar remedinho. Pra eles poderem, daqui uns 3 meses, poder ir pra grama. Só que mal sabe o veterinário que eu já botei eles na grama, na calçada, na rua. Enfim, você que é defensor dos animais, que me julgue. Tô nem aí. Tô cagando, né? Né? Eles estão bem, estão gordos. Estão bem, estão bem, estão gordos, estão saudáveis. Vou botar no chão, sim. Tô nem aí. Tá só, é meu? Meu. É meu. Meu. É meu. Faço qualquer. Caganinho andando. Então, segue o vídeo aí, galera. Eu vou tentar gravar lá na Pet, porque eu acho que eles não deixam. Porque essa galera que mexe com animais aí, ó. Sou muito fã de vocês, mas vocês são chatos pra caralho. São. Boto cri-cri em tudo. Não pode nada, não pode filmar o cachorro, não pode tirar foto do cachorro, não pode... Pode filmar o velho tomando a vacina do Covid dentro do carro, não pode vacinar. E não pode filmar o cachorrinho tomando vacina. Ah, pelo amor de Deus, né, gente? Vamos tomar vergonha na cara. Vamos achar o que fazer, vocês precisam se preocupar com outras coisas, não, né? Mas se eles não deixar, a gente dá um jeito. Não, tem que se preocupar com os cachorros que estão abandonados, passando frio, sim, fome e o caralho, né? É verdade. Agora ficar se preocupando é que fulano, ciclano postou foto do cachorro tomando vacina. É. Ou não sei o quê. Ah, tanta criança sendo judiada, maltratada. É. Você tá influenciando a dar vacina no cachorro. É, isso aí. Então não cuidar. Me incomode vocês aí. É. Mas uma situação de boa, eles são que nem eu, assim, porra louca. É. Então é o seguinte, vamos ver se a gente vai conseguir gravar. Caso o vídeo corte do nada já na vacinação, é porque eles não permitiriam, eu filmei sem a permissão. Né? Eu sou desse. Eu sou desse. Vamos comer, Matheus? Vamos. Tô com uma fome. Bora. Dá meu. Tá esfriando. Ai, meu Deus, eu tenho que quebrar o carro. Ai, Matheus. Meu Deus, tu parece aquela tá tia que bateu no teu carro. Queijo, minhas pega, pega, pega. Vai esfriar. Vai esfriar tudo. Vamos. Bora. Ai, que frio. A gente veio por isso aqui, não tinha... Não faz uma semana, né? Faz uma semana? Faz uma semana. 400, né? Vocês pesaram de novo? Aham. Quanto que aumentaram? Quantas gramas? Ela 300 e ele 400. Segão já pequeno.
E aí que a mãe diminuiu a quantidade de comida que tava dando toda hora, né? Todo dia. As 4, 5 vezes. Agora diminui, mas a gente vai se dando um pouquinho mesmo... grande, eu acho. Imagina se eu estivesse deixando todo mundo dar comida toda hora pra eles. Verdade, foi diminuída. Eles iam estar o dobro. O Anthony ia lá dava comida. O Jonathan ia lá dava comida. Eu ia lá dava comida. Tu ia lá dava comida. Quer dizer, vocês estão dando com horário? Começou a regular. Agora sim. Tá mais... Horário certinho. Esse pique que eu vou levar. Ai, meu Deus do céu, não mais ver. Ui. Não foi. Gente. Que rápido, mãe. Tranquilo, né? Agora eu peguei ele. Tranquilo. Vamos chorar. Esse é o chorão. Tem alguma reação, alguma coisa ou não? Uhum. Pode dar. Não costumo, mas pode dar. Fica mais quietinho, assim, não quero, sabe? É? Uhum. Mas é questão de horas e já volta de novo. Menininho. Quietinho. Ah, deixa eu reclamar. Ele reclamou. Nem um pouquinho também. Ah, fica quietinho. Ela deu um pouquinho. Esse é um pouquinho. Oh, meu Deus, ela. Uhum. E tem, acho que, uma dose de verminicida, né? Ah, tem que... Esse não pode ser hoje, tá? Não pode ser hoje? Ah, tá. Não sei se tava você... Estava no mercado pro mesmo dia, eu acho. Mesmo dia? É, não é proibido, mas pode não dar no mesmo dia. Não sei se vocês querem, vocês vão trazer ou querem fazer em casa. Também, né? Não, eu acho que foi contigo que eu mostrei outro dia, né? Que? Como é que aplica? Sim, eu tava foi com a gente, né? Eu vou fazer bem amanhã. Certazinha, né? É depois dessa vacina que eles já podem ir pro chão? Pode sair ou não? Toda terceira. Só depois da terceira? Ah, tu vai ficar de castigo mais tempo. Vai demorar um pouquinho mais. Ixi, vai demorar pra ir dar rolê, hein, filho? Vai demorar. Então, galera, dei vacina no dog. O que aconteceu? Gravamos escondido. Tem a luz, tá muito escuro. Como vocês viram? Tá muito escuro o vídeo. Ai, meu Deus. Gravamos escondido. Por quê? Porque é bem o que eu imaginava. Ai, não pode gravar os animais. Nem foto podia tirar. Nem foto não é pra tirar. Vão tomar na rebimboca da parafuseta, né? Né? Pra acabar. Enfim. É isso aí, demos vacina. Mostra eles ali, café. Estão bem quietinhos. Ih, dormindo. Vamos ver se eles vão ficar quietinhos assim ou se eles vão ficar raivosos. Ah, agora que eu me lembrei que eu podia passar ali no fórum já fazer a assinatura daquele papel. Ah, verdade. E também na Pets. Ah, é verdade. Vou fazer a volta aqui. Vou passar, vou fazer essas duas coisas agora. E vou... Ah, aleatória, né? Depois vocês entendem por que eu sou aleatória, né? Eu tô falando uma coisa e aí eu já falo de outra que não tem nada a ver com o que eu tava falando antes. Mas enfim, vamos ver como é que esses cachorrinhos vão ficar. Vocês vão ficar mais raivosos com a vacina ou vocês vão ficar calminhos? Ah, pelo jeito foi de sono. Né? E diz o veterinário que eles não podem ir pro chão, não pode sair com eles pra rua até a terceira vacina. Mal sabia ele que antes de tomar a vacina ele já tinha ido pro chão. Mas né? Enfim, é isso aí. Vamos ver como é que vai ser a reação deles. Eu vou ali no cartório que eu preciso fazer a assinatura de um documento muito importante. Eu vou passar na Pets, que ontem eu deixei meu cartão lá. Comprar coisinha pros cachorros, já deixa o cartão. Comprar ração pra bicharada toda, né? Deixei um rim. Deixou e o cartão também. Piorou o cartão. Pra não ter dúvida, pra não ter perigo de eu voltar lá e gastar mais um pouco. Ah, já vai estar tá lá mas mesmo, já, piorou. Já deixei o cartão lá. Vou ter que gastar lá mesmo. Foda-se. Tô cagando, Ana. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi um vídeo curto. Foi um vlogzinho com os dogs assassinos. Os cruéis. Os dogs cruéis. Não, dog assassinos. Os dogs mais violentos do mundo. Violentos do mundo. E vamos deixar o like, se inscrever no canal, segue a gente nas redes sociais, que é muito importante. Vocês ficam sabendo de tudo muito antes de sair aqui no YouTube. É muito importante pro engajamento do canal vocês comentarem aí embaixo qualquer coisa. Deixar o like que não perde o dedo. E principalmente, galera, se inscrever no canal que vocês não são inscritos. Então vai lá, se inscreve aí no meu canal, ativa o sininho para receber a notificação. E acessa aí na descrição o canal do Cafezinho, o Instagram do Cafezinho também. O meu vai estar passando aqui na tela. Então vocês vão lá me seguir. Né? Pra curtir as fotinhos, enfim. Engajamento nas redes sociais para quem trabalha com rede social é muito importante. Então vocês que seguem a gente aqui, curte nosso trabalho, tem que ajudar. É nóis, valeu? Tchau. Tchau.